Salve, salve, galera BR! Eu sou Cascudo Pescador. Sejam todos bem-vindos ao canal e a essa videoaula. No tutorial de hoje eu vou fazer aqui para vocês um videozinho bem bacana até para quem deseja ir ganhar um dinheirinho extra, até montar aí um projeto para estar vendendo em larga escala, estar fazendo uma quantidade bem grande para estar vendendo um produto aí feito, né, brasileiro mesmo. Vamos lá então, que é nada mais nada menos do que um receptor de áudio Bluetooth, é isso mesmo galera, aquele que você pluga aí no rádio automotivo, no rádio na casa, na conexão auxiliar do amplificador, do qualquer outro dispositivo amplificador e você vai estar recebendo o áudio do smartphone, notebook ou computador, é isso mesmo galera, o CI utilizado aqui... Ele é um equivalente, possível equivalente ao HLOB14 EDH que nós já fizemos o vídeo aqui no canal. Nós já fizemos uma montagem muito simplória e tal, e o teste também. Nós vamos fazer agora como se a gente fosse fazer um protótipo para estar desenvolvendo ele em larga escala, possivelmente, até mesmo manufaturado. Em uma quantidade razoável para a venda, para você estar ganhando. É lógico que você vai ter que fazer um preço até bom e acessível aí para poder estar tá competindo contra os produtos chineses que são muito baratos. Mas vamos lá então. Esse daqui é um CIO SIG 7024, que é um equivalente. Muda alguns terminais tal, mas eu vou estar deixando disponível o datasheet dele para você aí no. No, no link abaixo no Mag do Google Drive Então se eu não falei antes, sejam todos bem-vindos a esse canal Também é nosso canal secundário que é o canal Play Electronics Vai ficar o link abaixo do vídeo para você estar se inscrevendo nos comentários também Então recomendo, um salve salve aí para todos os membros do meu canal Todos os membros do meu canal, aqueles que adquirem as franquias Então sejam todos bem-vindos sempre tem conteúdo diversificado, conteúdo novo, conteúdo bacana aí para os inscritos, para aquelas pessoas que passam batido aí, né? Nosso canal sempre tem, galera, sempre posta aí conteúdo novo. Mas vamos lá então, pessoal, aqui tem um protótipo de uma protoboard, tá certo? Eu risquei ela nas conexões aqui de entrada de energia, alimentação, saída já para o, a saída auxiliar que vai no amplificador para o P2, né? A conexão auxiliar, então, galera, esse aqui vai aqui, ok? Eu risquei a trilha pessoal assim nesse formato, porque daí a gente puxa jumper tal, mas você pode gerar aí no Proteus, pode gerar aí no Proteus um layout bem pequeno e estar corroendo essa, esse fenolite em percloreto. Olha, vai ficar assim muito parecido mesmo. Olha, galera, eu tenho duas conexões USB, uma V3 aqui, USB mini V3 de celular que nós podemos utilizar. Mas nesse caso aqui você vai precisar ter uma ter um cabo USB pequeno, ter um cabo USB para estar conectando no USB fêmea do teu rádio ou um carregador e tá plugando aqui ou apenas você pode utilizar uma conexão macho direto, galera, igual essa aqui, e estar colocando ela nesse ponto ali, estão vendo? E você pluga direto esse conector direto no rádio, direto numa conexão USB. Mas se você preferir colocar a pequena, tudo bem, você pode puxar um cabo maior. Eu vou utilizar essa daqui. Vamos precisar de um cristal também, cristal de quartzo. De 26 a 27 MHz. Esse daqui. Ver se eu consigo dar um foco. Esse cara. Vamos precisar de uma pequena antena também. Essa antena aqui você pode corroer no percloreto. No, na própria trilha aqui. Não precisa ser muito grande. Vou deixar um esquema para vocês aí do projeto, pessoal. Então não precisa ser muito grande aí. 7 espiras. Já tá louco de bom, mas vamos lá então. Aqui que eu vou iniciar o desenvolvimento. Vamos iniciar a soldagem. Aqui vamos precisar de alguns capacitores que eu vou repassando ao longo do vídeo. Beleza, eu acho que primeiramente eu vou soldar esse USB. Aqui vamos soldar esse USB. Lembrando que os terminais do meio, eles não são usáveis. Vamos alinhar o nosso CI aqui para estar soldando. Com esse orifício aqui, essa indicação, essa abertura para o lado do USB, a gente vai ajustar ele que daí a gente vai soldar o Alimentação. Vamos soldar a conexão de áudio. Olha aqui, galera, então como foi fácil. Conexão USB já foi soldada, conexão saída de áudio que já foi soldada. Como vocês podem ver ali GND RL juntos. Conexão Do positivo e GND. O nosso C já foi soldado, toda a parte da trilha ali feita. Agora a gente vai ter que ir ligando a alimentação né, o positivo e o GND aqui no circuito, mas é é fácil, galera. O cristal aqui de antena eu vou soldar depois, porque eu vou serrar essa parte aqui para vocês verem, galera. Como que o circuito vai ficar pequeno e vocês podem fazer o que eu havia prometido no início, é fazer um projeto pequeno, sustentável para fazer em larga escala para estar vendendo, OK? Vamos lá então. Pegar os jumpers agora, você pode melhorar essa trilha, lógico, conforme as tuas necessidades. A alimentação positiva desse CI, deixa eu passar então aqui os terminais para vocês, começa do número 1 até o número 8, do número 9 até o 16. Então, com esse orifício aqui, desse jeito que ele está mesmo, vamos contar ele... De trás para frente, número 1, um, 2 e 3. E o positivo do nosso USB com esses furos para cima aqui, galera, com os furos para cima. Se eu tiver com os furos para baixo, ele vai ser ao contrário, vai ser nessa posição aqui. Mas com os furos para cima, o positivo vem aqui e o GND vem aqui. Então a gente vai soldar um jumper no número 3 aqui. Nós vamos levar até no positivo agora do USB. Alimentação no nosso CI positivo, tá beleza. Agora o GND que tá aqui do outro lado, galera. Nós vamos fazer ele. Vir contornando aqui por baixo Olha, aqui nessa posição aqui E ligando nos GNDs. O GND aqui vai ser no terminal 2, 3 e 4 E no terminal número 7 Então esse aqui já dá para a gente ligar aqui Beleza? Olha, eu fiz ele vir no meio por cima Para não pegar nos, nos outros terminais aqui Então, alimentação GND aqui do meu circuito Tá tranquilo Nós temos o seguinte Agora nós temos que ligar a saída de áudio Saída de áudio desse CI aqui Até a conexão do nosso P2 Saída auxiliar E o GND também Até a saída de áudio O GND desse daqui galera Ele tá aqui ó Desse lado aqui Nós vamos ter que pegar então Vamos colocar um jumper. Tá beleza. Esse lado aqui então tá concluído. Agora nós vamos passar para a alimentação da saída do P2, o positivo do P2. Aqui nós temos o seguinte então pessoal, tanto faz aqui, o último aqui é RL porque ele é mono este daqui então a gente pode puxar direto na saída aqui ó, do RL Ou soldar aqui em cima né, que vai ser mais fácil para a gente porque ali tá meio, tá meio ruimzão E o número, o número 16, saída de áudio positiva o número 15 é o GND do áudio, mas como a gente puxou o Gnd direto, não tem problema. Olha fiz ele um pouco mais afastado, talvez no vídeo fique meio ruim, pessoal, mas depois eu pego e E dou um foco melhor aqui para vocês Olha, esse aqui. Vamos fazer erguendo para cima aqui. Como o RL ligado juntos, dá a gente soldar aqui em cima direto. Olha, fica um pouco meio estranho por cima aqui. Por isso que eu digo: se você fizer em grande escala no Proteus aí e tal, você vai conseguir vender bem. Então, saída de áudio e alimentação tá beleza. O que, que nós temos que fazer agora, pessoal? Aqui. Nós vamos ter que colocar a parte osciladora e a antena para estar recebendo o sinal do Bluetooth. Porque o nosso dispositivo está ligando, nós podemos colocar o LED também. O LED aqui ele é o seguinte, pessoal. Então, aqui então 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 16. O número 10 vai ser a antena, nós vamos soldar a antena aqui. O número 11 e 12, 11 e 12, 9, 10, 11 e 12, vai ser o oscilador. Nós vamos colocar o cristal aqui. Tranquilo. O 13, galera, que vai ser o LED. Você pode colocar o LED daqui até no GND, tá bom? Lá tem a marcação do LED. Daqui até GND você consegue colocar um LEDzinho. Daqui, se fosse aqui, até GND, no caso, se fosse a trilha aqui, o GND. O 14 vai ser alimentação positivo, ok? E os dois últimos terminais aqui não liga. Eu vou cerrar aqui, pessoal, para ficar bonito esse projeto e daqui a pouco eu retorno. Vamos soldar aqui o cristal oscilador, como eu falei, ele vai do 12 ao 13. Porque esse cristal oscilador, para ele poder trabalhar da frequência correta, o CI ele vai fazer todo o trabalho. De sincronismo da frequência O pareamento do dispositivo Mas nós precisamos de um De um cristal Que fixe essa frequência No terminal número 10 vai a antena Vamos ver se eu vou conseguir soldar ela aqui Do jeito que é para ser Eu estava esquecendo ainda aqui Desse outro lado aqui vai alguns capacitores um capacitor em especial. Do terminal número 5 até GND. Então, vamos contar: 1, 2, 3, 4, 5. Ele está sozinho aqui. Até GND, vai um capacitor de código 104. Se você quiser colocar também de positivo até GND, um desse código 104, tudo bem. Mas não é necessário. No projeto que eu vou disponibilizar para vocês, ele vai tudo impresso, beleza? Tudo impresso, mas aqui para deixar ele um pouco melhor, como eu falei, você pode melhorar essa placa e achar uma forma de, de estar desenvolvendo, deixar ela um pouco menor, mas aqui ela ficou bem pequena mesmo. Quase que no tamanho do original, galera. Se você fizer em grande escala várias assim com uma qualidade bem boa, eu acho que você consegue aí achar um ramo bem bacana hein, para estar vendendo porque a maioria é chinesa né desses receptores aqui né eles são são chineses tem outro detalhe na saída ainda de áudio aqui galera eu fiz direto Ma A maioria deles né ele vai direto aqui ó mas se você quiser colocar um capacitor de código 104 também e um e um fusível um resistor de 10 ohms também dá certo na saída do áudio do positivo beleza porque, dependendo do amplificador, ele pode estar retornando energia que está queimando esse CI. Mas vamos lá então, vamos testar ele. Vamos lá, que eu vou testar, vamos ver se realmente ficou funcionando. Aqui eu vou fazer uma limpeza com uma escova para estar removendo o excesso de, de pasta, a base de zinco, para que ele não, não feche curto. Vamos lá então, pessoal, vamos testar. Vou utilizar uma ponteira normal de um carregador de celular, imitando como se fosse um rádio automotivo. Vamos plugar o meu P2, ok, vamos colocar aqui na régua, tudo bem, vamos ligar, eu já fiz o teste antes de vir aqui, por isso que eu me certifiquei, tá funcionando tudo ok, meu projeto foi bem sucedido, vamos ligar o meu amplificador. Olha, a música que vai tocar no meu amplificador vai ser essa daqui, não está conectado ainda no meu Bluetooth, tão vendo? Não tá ligado ainda, olha, vai ser essa Música Vamos lá então, meu Bluetooth está desativado. Vamos ativar ele, ok? Que vai, que eu vou colocar aquela música para rodar. Esse cara aqui ele é um, ele é um adaptador já que existe, que eu já uso, usava ele. Tem o Bluetooth Music, esse esses dois aqui e esse outro são adaptadores. Ele responde como Blue, Blue 02 é a insígnia do do Bluetooth dele. É, vamos colocar a música agora lá então para tocar. Vamos ver, né? Baixar um pouco o volume. Vamos ver como que se comporta. É isso aí, então galera. Tá funcionando o circuito, extremamente funcional. Só lembra de fazer boas soldas, cuidado para não inverter polaridade de positivo e negativo e soldar os componentes que necessita. Beleza? Você pode fazer para estar vendendo também. Só fabricar um caixinho bem bonito para ele e pronto. Tudo certo? Até mais, galera. Então se inscreva no canal, ative a notificação para estar recebendo vídeos novos, compartilhe o vídeo para estar aqui no canal. Terceira, o fantástico like. Até mais, tchau.